Cuida. Você não tem distância do chão. Ai, ai, velho. Ai, ai, velho. Já perdeu ele. É grande, mas tu não aguenta não, velho. É você que é grande, não é eu não, viu, fumante? Posso ir? Eu te matei contra a parede, então, parede. É a parede de espinho. Oh. Parece um macaco. Olha a cara na parede. Ai, ai, velho.